Você acha que aqueles dois genins idiotas podem vencer o Haku? Ele é a última palavra em arma e destruição. Acabou de se gabar? Isso tá começando a me dar sono. Vamos acabar com isso agora, Zabuza! Jutsu de se ocultar na névoa. O que está acontecendo? Esta névoa está tão densa. A visibilidade é zero. Sensei, eu... Alex, fica com Tazuna. Você sempre se mete no meio. Isso nunca falha. Você venceu, Gui! Hã? Você devia ver sua cara. Você parece um completo idiota. Por quê? Por que você me salvou? Por que você fez isso? Eu não sei por quê. Apenas fiz. Você? Eu odiava você. Então por quê? Isso não faz sentido! Por que você me protegeu? Eu não pedi por isso! Eu não pedi pra você me salvar! Eu não sei. Meu corpo me empurrou. Não tive muito tempo pra pensar. Perdedor. Ele continua lá fora. Meu irmão, eu prometi isso a mim mesmo. Vou continuar vivo. Até matá-lo. Pedro, não deixe o seu sonho morrer. Ele descobriu a força que ignorava possuir. Devido a alguém valioso para ele. Para salvar essa pessoa, ele se arriscou, sabendo que era uma armadilha. Ele foi um ninja verdadeiro, digno e honrado. É a primeira vez que você vê um amigo morrer em batalha? Isso faz parte do que significa ser um ninja. Cala a boca! Eu também odiava você, Gui. Mas mesmo assim, ele vai pagar por isso. Eu vou matar ele! Que chakra é esse? É desesperador. Posso sentir a ira, a sede de sangue como o próprio mal. Esse garoto, o que ele é? Hã? Hã? Eu conheço esse chakra. Não pode ser! Que energia é essa? É abominável. Kakashi? Não. É abominável demais até pra ele. Pedro, isso coloca todos em perigo. Após tanto tempo, o selo foi rompido.
Zabuza, eu não sou páreo para esse garoto. Mestre, eu falhei. Por que não ataca? Você não havia jurado vingar a morte do seu amigo me matando? O que aconteceu com aquele poder todo? Sem aquele poder, você não consegue me derrotar. Talvez não significasse tanto quanto você pensava. Vamos acabar com isso logo! Arte ninja, eu invoco! Estilo terra, jutsu perseguição de garras! Não vale a pena. Para que serve o seu jutsu se nem consegue me achar? Caiu cegamente na minha armadilha. Você me decepciona, Kakashi. O quê? Eu imagino que, se não posso vê-lo, tenho que sentir seu cheiro. Esse foi o meu jutsu de vocação. Chamei meus cães de caça ninja que podem farejar o cheiro. Seja onde for. Quando você me atacou, eu o deixei transpor à minha guarda. É o cheiro do meu sangue na sua espada que os leva a você. Surpreso? Parece que eu não era o único que estava cego. Caiu na minha armadilha. Você me decepciona, Zabuza. Finalmente a névoa começa a clarear. Sabe o que eu vejo? Sua morte. Conversa mole. Quer me matar de tanto falar? De certa forma, sim. Porque agora meus cães de caça só estão brincando com você. Mais uma palavra minha e acabarão com você. Pobre Zabuza. Vê onde sua ambição o levou? Você sempre levou as coisas longe demais. Foi sua fracassada tentativa de golpe e de assassinar o Mizukage. Você se viu forçado a fugir com seus poucos seguidores e se tornou um ninja patife. Seu nome ficou conhecido até na Aldeia da Folha. Agora você está louco para voltar e tentar de novo, mas para isso precisa de dinheiro. E para consegui-lo teve de descer tanto ao ponto de se tornar capanga de um porco como Gatou. Zabuza, você acha que só tem o Sharingan? Isso agora não é imitação. É meu próprio jutsu. Espada Relâmpago! Que chakra é esse? Até consigo ver na mão dele. Seu futuro acabou, Zabuza. Essa é minha história. Agora, por favor, me mate. Isso é pelo Gui! Porque ele também tinha um sonho! Obrigado, Pedro. Me acerte em cheio. Desculpe, Pedro, mudanças de planos. Ainda não estou preparado para morrer. Zabuza. Então eu não tenho futuro. Errado de novo, Kakashi. O garoto entrou na frente do meu ataque. Ele salvou sua vida inútil, embora tenha custado a dele. Bom trabalho, Haku. Ele usou o garoto para acabar comigo. Você não só me deu sua vida, como a do Kakashi também. Vai pagar por isso! Não se meta, Pedro. Fez um bom trabalho, não foi, Zabuza? Diria que estou decepcionado. Gatou, eu não entendo o que é tudo isso. Por que está aqui? Como vê, houve uma pequena mudança de plano. Você vai morrer nesta ponte, Zabuza. O quê? Isso mesmo. Você é muito caro. Então decidi tirá-lo da folha de pagamento. Olhe pra você. Parece tão demoníaco como um gatinho molhado. Caramba, são tantos! O ninja patife já era demais! Ora, Kakashi. Parece que a nossa luta acabou. Já que não trabalho mais para o Gatou.
Itazuna está salvo e não há mais disputa entre nós. É, acho que tem razão. Se afasta! Não, use a cabeça. E quanto a você, Zabuza? Vai deixar mesmo ele fazer isso? Cala a boca, seu idiota. O Haku está morto. O que importa? O quê? Então vai ficar aí olhando, tratar ele como um cachorrinho? Você e Haku ficaram juntos durante anos. Isso não significa nada. Você não entende o jeito, Shinobi. Eu usei como o Gatou me usou. Agora acabou. Sua utilidade chegou ao fim. A perda de sua força e habilidades, sim. Isso significa algo para mim. Mas o garoto, nada. Se você falar sério, é ainda mais baixo do que eu pensei. Tá bom, já chega, Pedro. Ele não é mais nosso inimigo. Ao menos não por enquanto. Cala a boca! Pelo que eu entendo, ele é o inimigo número um. Ora, seu ingrato! Depois de tudo que ele fez por você, Haku viveu por você. Você foi a coisa mais importante do mundo para ele. E ele não significou nada para você. Nada mesmo. Enquanto ele sacrificava tudo por você, não sentiu nada por ele. E se eu tornar mais forte, significa que eu teria um coração frio como você? Ele perdeu a vida. Pra quê? Por você e seu sonho? Você nunca deixou ele ter um sonho, mas ele não se importou. E você jogou ele de lado como se fosse nada, como uma ferramenta quebrada. Cara, isso é tão errado. Tão errado. Você fala demais. Suas palavras me cortam fundo. Mais fundo que qualquer lâmina. Enquanto ele lutava com você, seu coração se partia em dois. Sabe, o Haku sempre foi mole e muito gentil. Ele sentia pena e dor. E agora, por sua culpa, eu sinto isso também. E tenho mais. Eu estou satisfeito que isso tenha terminado assim. Então, o gato comeu sua língua? Está surpreso em descobrir que sou um humano, garoto? Ande logo, garoto. Me dê a sua kunai. Pedro, olha só, o Gui está bem! Hã? Eu sabia! Você sempre esteve ao meu lado. O mínimo que posso fazer é ficar perto de você no final. Eu sei que não é possível, mas eu queria poder ir para onde você foi. Eu queria acompanhá-lo, mas infelizmente, isso não vai acontecer.